Olá pessoal, tudo bem? Vou dar uma passada na música Trem das Onze, do Adoniran Barbosa, que originalmente, com Demônios da Garoa, essa música é em Ré menor. Eu vou tocar em Lá menor. E aproveitar para dar uma dica para vocês de transporte de tonalidade, né? De repente você quer tocar ela em Ré menor, né? Para quem não sabe, aí vou dar um toque. É simples, né? Então, em Lá menor, a gente vai usar Lá menor, Mi com sétima, Lá com sétima, Ré menor, Fá, vai ter um Fá maior, vai ter Si com sétima, vai ter um Ré sustenido diminuto, vai ter um Mi meio diminuto, né? Esses são os acordes que eu vou usar, né? Mas de repente você quer passar para Lá menor. Se você não tem prática, é bom pegar um papel e caneta, né, para anotar. E mas você conta no dedo, né? Por exemplo, a gente vai passar de Lá menor para Ré menor. Então, você vai contar de Lá, que é o tom, até o próximo tom que você deseja. Lá, Si, Dó, Ré, deu 4. Todos os acordes você vai subir 4, né? E tem uma exceçãozinha aí, mas na maioria das músicas isso vai dar certo. O único problema é que, por conta da escala, às vezes tem um bemol na escala, um sustenido, um acorde de repente aí no meio não vai dar certo, mas você vai perceber de ouvido. E esse acorde vai, quer dizer que esse acorde vai ser meio tom abaixo ou meio tom acima, e você acerta ele de ouvido, né? A não ser que tenha conhecimento de escala, por exemplo, para ter Lá menor não tem nenhum acidente. Em Ré menor, tudo Si é bemol. Então, de repente, você vai pegar um acorde que está em Lá menor, o Fá. Você vai contar Fá, Sol, Lá, Si, deu Si. Mas não é Si, é Si bemol. Na verdade, que você vai ter que usar. Por quê? Porque na escala de Ré menor, tudo Si é bemol, né? Mas, independente disso, isso vai acontecer num acorde ou outro, né? As músicas mais simples geralmente vai dar sempre certo. É só contar. E serve para qualquer tom. Estou dando um exemplo de Lá menor para Ré menor, mas você pode fazer isso em qualquer tom. Então, por exemplo, música em Lá menor. Então, Lá, Si, Dó, Ré. Lá, Si, Dó, Ré. Então, o novo tom vai ser Ré menor. Depois ela vai para Mi com sétima. Conta 4. Mi, Fá, Sol, Lá. Mi com sétima vai ser Lá com sétima. Aí você vai pondo no papel. Depois ela vai ter um Ré menor. Ré, Mi, Fá, Sol. Sol menor. Ré menor do Lá menor vai ser Sol menor em Ré menor. Vai ter um Fá. Fá, Sol, Lá, Si. No caso, é Si bemol. Você poderia, se não estivesse tirando sozinho, cair no Si, você ia ver que o Si não batia, então ia ser Si bemol. No caso aqui, pode usar com sétima, fica mais gostoso nessa música. Vai ter um Mi meio diminuto. Mi, Fá, Sol, Lá meio diminuto. Vai ter um Ré sustenido diminuto. Ré, Mi, Fá, Sol sustenido diminuto. Basicamente é isso. Só para dar uma dica, né? De repente você começar qualquer tom, modo maior, modo menor, sempre você vai fazer dessa forma. Aí de repente depois eu faço um vídeo aí só isso, dando um toque assim de. Dando mais exemplos, né, de mais músicas para você fazer o transporte. Ok? Valeu. Ah, acabei não falando, né, mas para quem já tem um pouquinho de conhecimento de intervalo, aí fica, a coisa fica mais certa, né? Estou dando exemplo de simplesmente contar assim para quem não tem conhecimento nenhum. De repente você sabe um pouquinho de intervalo. Então você vai contar Lá, Si, Dó, Ré, dá 2 tons e meio. Então todos os acordes vão subir 2 tons e meio. Aí não tem como errar, né? Porque na hora que chegar, por exemplo, no naquele Fá que eu comentei, que é o único acorde que vai dar errado, né? Fá, Sol, um tom, Sol, Lá, um tom, Lá, Si, um tom, ó, tá dando 3 tons. E a música só tá subindo 2 e meio. Então aí você já percebe que esse Si. Fá, Sol, Lá, Si, não pode ser Si. Não pode ter 3 tons se todos os outros acordes subiram 2,5, né?
Aí você já sabe que o si tem que ser bemol. Independente até de saber que na escala de fá de ré menor o si é bemol. Ok? Valeu. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só minha mãe não dorme enquanto eu não chegar.